Isso é bomba. Porra, morreu todo mundo, cara. Que porra é essa? Aí é barril, velho. Me deixaram sozinho. Não sou tão bom assim, não, velho. Inimigo lá fora, onde, velho? O desativador está seguro agora. Filho, apareça. Restam 15 segundos. 10 segundos restantes. 5 segundos restantes. Desativador pronto e ativado. Missão aliada bem sucedida.